Olá, esse é o meu amigo Luffy Stephen. E esse é o meu amigo Nilson Xavier. E a gente está aqui para fazer um balanço da novela Baila Comigo, que acaba de encerrar sua temporada no canal Viva. A novela foi exibida, como todos sabemos, em 81 e nunca foi reprisada, nem na Globo, nem em lugar nenhum. É verdade. Quer dizer, em Portugal sim, né? Sim, e na França. Enfim, só não foi passada no Brasil. Agora, finalmente, 37 anos depois, a novela foi exibida no Viva. E a gente vai fazer um pequeno balanço, né, sobre essa novela tão simpática e tão singela. Uma novela icônica, na verdade, porque ela é muito importante, é considerada uma das mais importantes da história da teledramaturgia brasileira. E uma novela também muito aguardada, pelo menos por mim, né, Lu? Pra mim pra você também, né? É, por muita gente. Por muita gente, um pessoal mais velho, talvez, o pessoal saudosista, ou mesmo o pessoal mais jovem, curioso sobre essa novela. É verdade. Por ser uma novela de Manuel Carlos, que é um autor muito conhecido, muito querido também do público, né? Por ser a novela da primeira Helena, né? É, a primeira Helena, é verdade. Manuel Carlos tem essa tradição das Helenas, e Baila Comigo foi a primeira Helena. Muita gente não sabia disso, né? Às vezes eu conversava com pessoas gerações mais novas que achavam que a primeira Helena era Maitê Proença em Felicidade ou mesmo a Regina Duarte em História de Amor. Tipo, aí eu falo, não, teve uma primeira Helena que é a Lilian Emmons, né? É, maravilhosa, por sinal. É bem, a minha curiosidade era muito grande porque essa novela foi inédita pra mim no Viva. Foi inédita pra você também, né, Luffy? É, porque eu lembro de flashes dela na época que passou às 8 da noite e era, tá, tem uma sirene, mas não tem problema, né? Vamos em frente. Eu era pequeno, eu tinha 5 anos, 5 para 6. Morava na casa da minha avó, com os meus pais, minha irmã. Eu lembro da gente vendo Baila Comigo, mas assim, muito flashes, assim, sabe? Então eu não posso dizer que eu assistia a novela, porque eu era muito criança. Né? Sim. Então, sim, ela era inédita para mim. Agora no Viva foi uma descoberta, né? Assim. A novela nunca reprisou aqui no Brasil. Exato. E eu também nunca quis ver os DVDs que correm soltos nas gravações de Portugal, que a novela passou condensada e tal. Eu sempre pensei, não, eu era louco pra ver, não, eu não quero ver em DVD, eu acho que ainda vai passar no Viva. Mas vem cá, a primeira vez que passou, você tinha quantos anos na época? Então, quando a novela passou em 81, eu acho que eu tinha de 11 para 12 anos. Mas você não acompanhou? Não. Você já era noveleiro? Sim, já era noveleiro, mas eu só via novelas das 6 ou das 7. Ah, é? Principalmente a das 7, eu só gostava de ver a novela das 7. A novela das 8, eu não via. A primeira novela das 8 que eu vi foi Sétimo Sentido, que foi um ano depois de Baila Comigo. Mas você não via porque você não tinha interesse? Não tinha interesse e meus pais também não deixavam. Tinha as novelas eram consideradas fortes. Né? Porque tinha aquela questão do selo da censura federal, né? Que aparecia, esse horário proibido para menores. Exatamente. Então meus pais meio que respeitavam esse tipo de coisa. Tá. Mas eu só pude ver a novela agora, né? E aí o que, que você achou? Então, eu acho importante primeiro a gente contextualizar a novela, né? Eu gostei muito, claro, eu vi todos os capítulos, eu vou sentir muita falta de alguns personagens, principalmente da Helena, depois eu vou explicar melhor porquê. Mas eu percebi que a novela teve muitos problemas, né? Muitos problemas. Muitos. Muita gente desperdiçada do elenco. Esse é o principal problema. O principal problema. E eu acho importante contextualizar historicamente, né? Onde que está Baila Comigo dentro da teledramaturgia da Globo. A novela foi exibida em 1981, foi a primeira novela solo do Manuel Carlos no horário nobre da Globo. Ele havia escrito apenas duas novelas do horário das 6, A Sucessora e Maria Maria, entre 71 e 79. Depois ele foi redator de Malu Mulher. E depois ele foi colaborador de Gilberto Braga na novela Água Viva, a novela do ano anterior, de 1980. Como Baila Comigo é uma novela dirigida pelo Roberto Talma e Paulo Biratã, que foram os mesmos diretores de Água Viva. Na realidade, Talma e o Biratã eram os diretores de núcleo das novelas das 8 da época, né? Que elas tinham a divisão entre os diretores é meio diferente do que é feito hoje em dia. Então, eles eram os diretores que comandavam as novelas do horário das 8. Então, eles dirigiram Água Viva, na sequência Coração Alado, de Jeanette Claire, e depois Baila Comigo, de Manuel Carlos. Mas olha só, a ideia de Baila Comigo, eu percebo, né, que ela partiu justamente de tentar fazer alguma coisa parecida com Água Viva. Por quê? Porque a novela depois da Água Viva, que foi Coração Alado, da Jeanette Claire, era uma novela muito melodramática, que era o estilo da Jeanette. Pesadona. Era uma coisa mais, um trabalhão mais pesado, né, uma novela com muito estúdio e tal. E Água Viva já havia sido marcada por um...
por uma mudança no estilo de gravação, de estilo de produção das novelas da Globo, porque era uma novela com muitas externas, né? Então, era uma novela ensolarada, entre aspas. Não, e essas externas no Rio de Janeiro, né? Exato. Porque Água Viva tem muito, né? Tem todo mundo fazendo cumbia toda hora no calçadão, na praia. Baila Comigo. Piscinas, pessoas na piscina. A Água Viva tinha muito isso. Tinha muito isso. Assim, são parecidas. São novelas parecidas. Mesmo porque o Manuel Carlos de Baila Comigo, ele foi colaborador do Gilberto Braga, né, em Água Viva. E a proposta desses autores é o naturalismo, né? É a realidade, é o naturalismo. São cenas naturais, diferente do estilo da Jeanette Claire, que era uma coisa mais impostada, porque o texto pedia um impostamento, era um dramalhão, era um outro estilo de dramaturgia. E talvez essa semelhança de Água Viva e Baila Comigo explique porque o Gilberto Braga já falou isso, né? Que na época de Baila Comigo, logo depois de Baila Comigo, o Gilberto Braga fez Brilhante, né? Sim. E que aí ele encontrava na praia, às vezes, pessoas que falavam assim: ah, Gilberto, adorei a sua novela Baila Comigo, agora essa nova Brilhante, odiamos, desligamos. Né? Sem saber que eles estavam confundindo, que não era dele. As pessoas entenderam que Baila Comigo era uma novela de Gilberto Braga porque tinha um estilo mais ou menos parecido. Exato. Embora, como a gente vai falar, o Manuel Carlos mostrou o seu estilo também. Exato. É diferente do Gilberto Braga. É diferente. Na verdade, se você prestar atenção, você vê na hora que não é Gilberto Braga. Exato. É diferente. É outro tipo de personagem. É outro tipo de dramaturgia, outro tipo de texto. Exato, exato. Mas o que eu acho que é interessante no Baila Comigo é que, pra mim, que vi a novela pela primeira vez, como você, outras pessoas, dá pra ver claramente como ela é um balão de ensaio pra todas as outras novelas do Manuel Carlos. Né? A gente percebe em Baila Comigo a inexperiência do Manuel Carlos na carpintaria de telenovela. Que depois ele vai melhorando. Ele melhora, lógico, ele melhora com o passar do tempo. Então, percebe que o Manuel Carlos dos anos 90 é completamente diferente do que foi o que a gente viu em Baila Comigo. Baila Comigo parecia que ele estava testando, justamente porque era a primeira novela solo, como você falou, no horário das 8. E tem várias semelhanças. Todas as novelas seguintes dele têm a Helena, com exceção do Sol de Verão, que foi a novela seguinte, mas que também tem uma Helena, na minha opinião, que é a personagem Raquel, da Irene Ravache. Que é a protagonista. Que é a protagonista, que é bem parecida com as Helenas. Ela só não se chama Helena, mas é uma Helena do Manuel Carlos. Então, por isso, a gente pode dizer que todas as novelas dele, a partir do Baila Comigo, tem a Helena. E tem a Mira. E tem a Mira. Por que você falou da Mira? Porque tem sempre a chata. Porque com a Mira, em Baila Comigo, o Manuel Carlos inaugurou aquele estilo, aquele perfil de menina personagem chata. Que é a menina chata, insuportável, sem papas na língua. Mas aí no Sol de Verão quem é? É a própria? É a Clara, a personagem da Raquel, a Débora Bloch. É. E aí em Felicidade? Em Felicidade acho que era a própria Débora, a própria Débora da novela, né? E a irmã da Helena em Felicidade? Não era mesmo? Não, a Monique Curi não era chata. Então não. No Felicidade, a Mira da vez é quase uma vilãzona. É a vilãzona da novela, cadê? Aí depois a história de amor é a Joyce. É a Joyce. No Por Amor. E Por Amor é a Laura. É a Laura. Então a Viviane Paz Manta. Fez duas chatas. Depois em Laço de Família é a Iris, né? Então, aí que tá. O que mais se assemelha à Mira, no caso, eu acho que são a Joyce, a Iris, a Regiane Alves em Mulheres Apaixonadas, a Doris. E depois a Adriana Biroli em Viver a Vida, que era a Isabel. São as que encheu o saco da irmã. Exato. São as meninas mais próximas da Mira, mas o perfil mais próximo da personagem Mira. Mas no Páginas da Vida, quem seria a Mira nessa? Eu não reconheço, eu vi pouca novela, nem lembro. Essa não sei se tem. Acho que nem tem. E em Família, também não lembro. Pode ser a Viviane Paz Manta novamente. Mas aí é uma personagem mais velha. Como se fosse uma Mira mais velha. Eu achei legal você falar da Mira, né, personagem da Lídia Bronte, porque realmente ele inaugura essa linhagem de meninas impertinentes, que todo mundo odeia. Olha, como era chata a Mira, hein? Chatíssima. Nossa, que menina insuportável. Os personagens não gostavam. E eu, então, em casa, queria... Não, foi a primeira vez que eu não quis ver a Lídia Bronte, que é a minha atriz favorita. Porque ele é muito fã da Lídia. Eu sou muito fã da Lídia, mas a personagem é tão insuportável, tão intragável. Eu não quero mais assistir essa personagem. Né? E uma característica que ele faz com essas personagens, que é que, apesar delas serem chatas e insuportáveis, elas não são punidas, elas têm um final feliz. Elas conseguem o que elas querem. Sim, verdade. Por exemplo, a Iris casa com o Pedro no final. Isso. A Joyce fica com quem? Não lembro mais. A Joyce fica com o Caio, né? É. Ângelo Paes Leme, não é?
Caio. A diferença são as personagens da Pazmanter, a Débora e a Laura, que são dormidas. A Laura morre, desaparece, né, no acidente. Mas depois alguém telefona pra Eduarda, né, e fica, ela fica, ela, nossa, será que ela morreu? Agora, no Felicidade, ela fica paraplégica, né, ela fica inválida. Assim. É bem trágico, porque ela era muito má, muito má. Então, essas variações de Mira. E a Helena, claro, né? E a Helena da Leila Annas. Agora, sobre a Mira, eu acho muito interessante comentar que a Mira, ela só acontece na novela da metade em diante. Então, a Baila Comigo é dividida em duas partes, antes e depois do Caio. O acidente do Caio, a morte do Caio, exatamente no meio da novela, dá início, então, à nova fase da trama, que é quando a história finalmente começa a andar. O Manuel Carlos, ele leva pelo menos 3 meses, não sei se a novela dura 6 meses, vamos dizer que ela dure 6 meses, então ele leva 3 meses para apresentar a trama, apresentar o drama dos gêmeos e ir cozinhando, porque ele cozinhou isso, na verdade, né? Ele apenas apresentou a trama e cozinhou aquilo, porque o Quinzinho praticamente só... Bem, o Quinzinho só foi descobrir o irmão dele no final da novela. Então ele cozinhou isso durante 3 meses, e aí a trama começou a andar quando o Caio foi assassinado. Então é tipo ACDC, né? Antes do Caio morrer. Na realidade, pouco antes do Caio morrer, o Caio havia descoberto a existência dos gêmeos. Sim, né? E aí ele morreu, mas essa questão de que a novela divide em duas partes é exatamente isso, antes e depois da morte do Caio. Você acha que a morte do Caio estava prevista desde a sinopse ou foi uma solução do Manuel Carlos para resolver o personagem? Não, eu acho que estava prevista sim, porque ela faz muito sentido. Uhum. Ela faz muito sentido dentro da trama, dentro da história, dentro do que a gente viu. Isso faz muito sentido. Eu acho muito legal essa maneira como ele construiu a trama principal, usando os personagens Kim, Caio como vilão, Caio como uma pessoa que roubou o Kim por sua vez, que roubou que o Plínio, que também não era a flor que se cheirava, enfim. Eu gosto muito dessa construção desse núcleo central da novela. Mas, em contrapartida, para que isso acontecesse, o Manuel Carlos, então, cozinhou a novela por 3 meses e deixou 2 personagens importantes para a trama central, que são Lúcia e Mira, sem função alguma por 3 meses na novela. Não. Se você for analisar, a Mira não é ninguém nos 3 primeiros meses da novela. Não. Ela não tem função nenhuma, a não ser encher o saco das pessoas. Só isso. Na verdade, a Lúcia, só para completar, claro. E a Lúcia era apenas a namorada do Quinzinho. Só isso. Depois que o Caio morre, é que a Lúcia, então, né, tem aquela trama de que ela fica sabendo da partilha dos bens, ela então descobre que o Kim vai cobrar dela a parte que o Caio havia lhe roubado e tal, e aí a Lúcia ganha uma importância e a Natália Duval tem cenas ótimas, né? Sim, até o final da novela. Não, é que eu acho que na primeira fase, a tentativa do autor, me parece que era que a Lúcia e a Mira, a função delas era compor o triângulo amoroso com o Quinzinho. Já isso, que a Mira ainda conheceu o João Vitor. Só que esse triângulo nunca funcionou direito. Nunca funcionou, né? Porque o Quinzinho não gostava dela. Porque o Quinzinho não gostava da Mira. Exatamente. Então, não funcionou. Então, ela tava lá só pra encher o saco da Lúcia. Tanto tem aquela cena maravilhosa que ela joga a Mira na piscina. Eu não vi essa cena. Ai, jogou a Mira na piscina. Uma das melhores cenas da novela. Tá vendo como tem várias cenas que depois o Manuel Carlos vai repetir? Como, por exemplo, a Eduarda jogando a Laura na piscina e por amor. A Lúcia fez isso com a Mira. Outra, eu lembrei de uma outra sub-Mira, que é aquela menina chata da novela Mulheres Apaixonadas, que na escola praticava bullying contra a Paula Picarelli. A Paulinha. Paulinha, o personagem. Que era contra o namoro das meninas lésbicas. Verdade. Tem uma cena que também a Aline Moraes joga essa menina na piscina do colégio. Olha só. De roupa. É, então tem muito essa coisa de jogar gente na piscina. Assim como as surras de cinto. O Caê deu uma surra de cinto na irmã. E a Biroli também levou uma surra de cinto da Lília Cabral. E a Regina Alves, uma surra de cinto do pai dela, era o Marcos Caruso. Porque ela era... desprezava os avós, né? É. E também a Iris apanhou da Helena, né? Na sala de espera do hospital. Porque ela tira a Iris do quarto da Camila. Lembra disso? E a Iris foi lá e falou, como isso, você tá horrível! Verdade, aí ela pega e leva pra sala de espera e dá uma surra ali mesmo. Essas sub-miras sempre apanham, tem sempre esse momento. Ah, hoje ela vai apanhar. Outra coisa que tem, vai lá comigo, que ele colocou em todas as novelas dele depois, são os acidentes de carro. Alguém sempre... Ah! Um carro sempre pega algum personagem. Ou atropelamento. Então, são os atropelamentos. Sabe o que aconteceu
aconteceu com o... com o pai do Plínio, né? O Plínio foi atropelado. O Otto também foi atropelado de bicicleta. E o Quinzinho, no primeiro dia da novela, atropelado, porque foi quando ele conhece a Lúcia. Aliás, o primeiro capítulo, essa cena do primeiro capítulo remete a Laços de Família, né? Que o Edu atropela a Helena. E o Edu, que é médico, vai cuidar do ferimento na testa da Helena, que foi exatamente o que a Lúcia fez com o Quinzinho no segundo capítulo. E no primeiro capítulo de Páginas da Vida, a Helena conhece a Marta também num pequeno acidente de praia, né? Elas estão tirando o carro e uma xinga a outra, lembra disso? Elas se conhecem. E depois elas se reencontram quando a Marta vai descobrir que a Helena é a médica dos bebês da filha dela. Então, o primeiro capítulo dele, ele também usa esses trunfos, né? No primeiro dia, como que os personagens vão se conhecer? Que é uma coisa muito arbitrária, porque no primeiro capítulo você tem que forçar o encontro entre personagens que aparentemente não se conheciam. Mas vamos falar dos personagens sem função, então. São vários. A gente falou de Mira e de Lúcia. Olha, eu vou dizer pra você, eu nunca vi uma novela com um elenco tão desperdiçado quanto em Baila Comigo. É porque é um elenco de estrelas. Então, com tantos atores bons fazendo figuração de luxo, é uma coisa. Eu ficava impressionado com Bete Faria, com Reginaldo Faria, com Otávio Augusto, Cláudio Cavalcante, com Arlete Salles, personagens que não tem nenhum sentido. Suzana Vieira. São tramas paralelas que não tem sentido. A Arlete Salles mesmo, eu garrei ódio da Dolores, porque ela é um absurdo o que o Manuel Carlos faz com a Dolores, porque a Dolores no início, ela era uma grande megera, uma grande bitch, entendeu? Ela prometia atazanar a vida do Saulo pelo resto da novela. É. E aí, de repente, sem mais nem menos, ela a Dolores muda o penteado de cabelo E a personalidade dela muda completamente. Ela não é outra personagem. Ela fica uma pessoa dócil, uma pessoa boazinha, uma pessoa tolerante, completamente diferente do que a Dolores era tanto antes. Tanto que assim ele vai preparando o terreno pra ela ficar mesmo com o Saulo no final. Agora, no final. É absurdo mesmo, porque ela prometia ser uma tipo Glenn Close de Atração Fatal. Não, mas só que ele cozinhou isso a novela inteira, sabe? Exemplo. Ele cozinhou essa coisa da Dolores sorridente, a novela inteira, aquela gravidez dela. Não, fora que, assim, o próprio personagem do Reginaldo Faria, o Saulo, é totalmente sem função. Não, o Saulo não tem função nenhuma. Que não explica... A única função que eu vi no Saulo foi sair na capa da novela, uma capa muito bonita, é linda essa capa, não é? É linda. É muito bonita essa foto do Saulo com a Lúcia. E a gente sabe que Saulo e Lúcia, apesar da foto romântica, né? Saulo e Lúcia mal chegaram a fazer um par romântico na novela. Na verdade, não é que nós fomos descobrir nesses últimos capítulos que o Saulo gostava da Lúcia porque ele se declara pra ela, mas a Lúcia nunca deu a menor bola pro Saulo, né? Ou seja, esse é um par romântico que nunca aconteceu. Isso faz pensar que talvez as capas da novela já estavam prontas e na sinopse vai ver que o Manuel Carlos tinha indicado que Saulo e Lúcia iam se envolver. Exatamente. Por isso escolheram essa dupla. Exatamente. Só que como isso nos concretizou, ficou pra história essa capa e até hoje os noveleiros falam, mas por que essa dupla nessa capa se eles não tiveram nada na novela? Exato, a não ser esse flerte, que ele teve de fato um flerte, ele olhava pra ela com uma maneira diferente, mas é um casal romântico que não aconteceu. Aliás, essa é uma trama truncada da novela, né? Como várias outras tramas truncadas que a novela teve. Por exemplo, eu vou citar uma que me incomodava muito. Paula, a personagem da Suzana Vieira. A Paula, pelo que eu entendi, ela ia funcionar como uma espécie de espiã, porque o Guilherme e o Kim meio que introduziram a Paula na vida do Caio para que ela espionasse ele, fizesse uma espécie de espionagem industrial. Só que isso também se perdeu, né? Só que isso nunca foi explicado, por isso que eu chamo de trama truncada. Nunca foi explicado, de repente a Paula apareceu com o Caio. Aí subentendia-se que Caio e Paula se envolveram. Subentendia-se, porque nunca rolou um beijo. Não, eu acho que ele tava afim dela, depois que ele vê que a Joana não vai dar a mesma bola pra ele, ele vai atrás da Paula. Mas aí a Paula também nunca deu muita bola, acho que ela cozinhava. Ela tava lá a serviço de Kim e Guilherme. Mas na verdade, nunca houve um beijo. Por quê? Porque ela era casada. Sim. Paula, nós temos aqui então um fator censura da época, né? Que nós estamos falando de 1981, ainda era a censura do regime militar.
A Paula, de qualquer maneira, apesar de não gostar mais do marido, ela não era separada legalmente do marido. Os dois viviam juntos no mesmo apartamento. E aí ela podia... era casada, não podia mostrar a Paula beijando ou dando pro Caio ou pro Guilherme que fosse. Tanto que a novela terminou e a Paula nunca trocou um beijo sequer com o Guilherme, mas nós sabemos que eles formaram um par romântico na novela. Mas nunca houve uma cena romântica entre eles. Não é um romance, entendeu? Não é um par romântico. Não, mas agora fica claro que eles têm um caso. Não, agora sim. Ela é viúva. Sim, porque ela é viúva. Mas nunca foi mostrado que Paula tivesse se envolvido com o Caio, que seria a função dela, justamente por isso. Porque ela era oficialmente, ou perante os censores, ela era casada com o Mauro. Tanto que eles moravam juntos. O mesmo caso vale para o Kim. Só depois que ele se separa da Marta, deixa de morar lá, que ele começa a ter um romance com a Silvia. Porque ele não poderia ter um romance com a Silvia morando com a Marta. Porque não pode. A censura da época era muito rigorosa. Essa cena é muito engraçada, né? Porque os dois estão na casa da Silvia, a Helena fala pro Kim que tá indo embora, e o Kim se prontifica a levá-la para casa, ela aceita, e a cena seguinte ela chegando em casa toda faceira, um sorriso daqui. Não, mas a gente tá falando da Helena. É, da Helena com o... Sim, mas eu quis dizer da Silvia. Ah, mas aí a gente tem uma coisa diferente. Se a Helena e o Kim transaram nesse dia na casa da Silvia, então aconteceu um adultério, porque ela não é casada com ele. Aconteceu, mas é o que eu falei, truncado, não foi mostrado, não podia ser mostrado. Não, isso é o que não podia ser mostrado, mas de qualquer forma, foi uma ousadia, então, dos autores e dos diretores. Porque a Helena estava na casa da Silvia, não era na casa dela, eles deram esse jeitinho no negócio. Uhum. Ela estava na casa da Silvia, a senhora estava viajando. A empregada da Silvia deixou os dois ali na sala bebendo. Isso. E depois no dia seguinte ela tá toda sorridente, todo mundo comenta, né? É uma outra mulher. Ela própria fala assim, nossa, eu... ela fala, o que ela comenta no dia seguinte? Eu não lembro. Ela fala, tô me sentindo nova. Ela toda feliz. É, toda faceira. Ela toda feliz. E a empregada dela, Conceição, fala, a dona Helena até voltou a sorrir. E aí o Plínio fica meio... É o que eu falei, é o sorriso daqui aqui, né? É, e o Plínio fica meio assim. A pele e o cabelo estão, uma seda. Exatamente. Mas, deixa eu só fazer uma interrupção pra falar da trilha. Já que você falou das capas, né? A capa de Bala Comigo Internacional, conhecidíssima. E a nacional é a Beth Faria, né? A nossa Joana. E vale lembrar que a trilha nacional vinha, ó, neste LP acompanha um pôster do Tony Ramos. Isso. Não tá aqui. Tá? Não sei. Mas imagina, as pessoas compravam um disco da novela e ganhavam um pôster do Tony Ramos. Essa novela colocou os atores na capa, mas não era comum na época. Não, não era prática. Não era prática. Não. Depois virou moda, que tá até hoje, né? Isso, depois a partir de Rock Santeiro, os atores começaram a estampar as capas e trilhas, né? E aqui eu trouxe também o disco do grupo The Alan Parsons Project, que é um grupo de rock meio progressivo, futurista, dos anos 70, começo dos 80. E eles executam a música Time, que é uma das principais da trilha internacional de Bala Comigo. Só que esse disco, a música na verdade é de 79, o disco foi lançado no Brasil em 80, então ela já, a música estava meio velha quando entrou no Bala Comigo. É, 81, e era tema da Mira, tocou pra Mira e depois tocou no final da novela pra Lúcia e pro Quinzinho. É, a música migrou um pouco de personagem, né? Mas eu me lembro, isso eu me lembro de quando eu tinha, da época original da novela, dessa música Time, que essa música me fascinava. Não, essa música é muito bonita, é muito bonita. Uma das melhores da trilha. Maravilhosa. E recentemente, pra quem não sabe, essa música foi usada logo na primeira cena do filme Uma Mulher Fantástica, aquele filme chileno. Eu não vi o filme, mas não lembro da música. É, logo no começo, a personagem principal, que é a trans, né, a Daniela... Como é o nome? Verga? Verga. Ela tá dançando lá com o namorado dela, que é um homem bem mais velho, num bar, numa espécie de discoteca, tocando Time. Daí, e justamente logo depois disso, né, não é spoiler, porque é o começo do filme, né? Ele morre, né? Isso. E aí as agruras dela, porque a família do morto não aceita essa namorada trans que ele tava, com quem ele tava vivendo, né? Mas enfim. E além do Time, eu gosto de Without Your Love, que é tema da Joana. É uma música muito bonita. E, olha só, é engraçado que eu ouvi esse disco já há muito tempo antes de ver a novela, e só depois, com a novela, é que eu fui gostar da música Crying, que é tema de Helena e Plínio, que é uma música... Ah, eu acho tão bonita, principalmente nas cenas deles, acho que tem a ver com eles. Não, eu acho essa trilha ótima. A trilha internacional é muito boa. Não, tem umas músicas que eu não gosto, não. O tema do... Nossa, o tema do Saulo... É... Qual é do Saulo? Ah, é uma música tão feia. Eu não sei qual é a do Saulo, pega aí. Come Back to Me?
gosta. Ah, eu gosto. Come Back to Me, ah, que música chata. Eu gosto do Come Back to Me. E Losing Sleep Over You. Essa não é de ninguém, é de alguém. Não, não é de ninguém. Não, agora, aqui tem o As Time Goes By, que é o tema de Sylvia e Kim. É, ok. E Reality, que eu adoro, que é o tema da Mira também. Que é o tema do João Vitor. João Vitor e Mira, basicamente. Mas tocava no início com o João Vitor. O Reality, pra quem não sabe, também é uma música muito conhecida na Europa, porque foi tema de um filme francês super fofo, de 1980. Chamado A Festa, que é a história de uma adolescente que quer dar o primeiro beijo, papapá. E essa música é de lá, na verdade. Então, na verdade, Baila Comigo, a trilha internacional, ela usa muitas músas que foram de filmes. Sim, Nine to Five. Nine to Five. É filme de Como Eliminar Seu Chefe. Without Your Love também é filme. É filme? É de um filme onde o Roger Daltrey, o próprio cantor, interpreta um presidiário. Sim. E é o tema do filme dele. E assim por diante, né? Então tem várias aqui. Mas de qualquer forma, voltando, você estava falando que a novela tem vários personagens sem função. Joana de Beth Faria. O que é Beth Faria fazendo figuração nessa novela? Ok, figuração não, porque a novela trata, para justificar o título da novela, né? A novela se chama Baila Comigo, porque colocaram uma academia de dança na novela. A Beth Faria era uma grande bailarina, uma grande dançarina, e então ela pôde exercitar também esse lado dela dentro da novela, com várias cenas de dança, ela dando aula e tal. Professora da academia. Professora da academia, muito engraçado. Academia, com aquele jeito típico dela. Aquela voz na sala. A Beth Faria, eu acho que talvez eles tenham, sabe o que me dá a impressão? Não. Que ela estrelou Água Viva, né? Que foi a novela. Foi. Ela era protagonista. Ela era protagonista. Absoluta. Aí quando pulou o Coração ao Lado, na volta era Baila Comigo, talvez eles tenham falado, putz, não tem papel pra Beth. E agora? Tem que botar a Beth em algum lugar, porque afinal ela é a estrela da casa. Não, tem que botar a Beth, porque a Beth dança também. Não, mas aí pensaram, mas aí eles podem ter pensado, já sei, vamos colocar a Beth fazendo uma participação de luxo como a professora da academia, porque por causa disso que você falou, sim, porque ela já dançava, sim, ela já tinha esse background. Sim. Ela tinha feito até um programa na Globo, né, o Brasil Pandeiro, que é de 78, onde ela fazia muitas coisas, dançava, cantava, era uma vedete. Mas enfim, a personagem dela, então essa questão que eu falei das tramas truncadas, né? Uhum. De vez em quando a Joana aparecia no banco pagando um seguro. As pessoas se questionavam, por que uma pessoa sozinha paga um seguro de vida? Gente, é mesmo. Aí no final, na última semana, ela aparece um marido. O Manoel inventa um marido, que o marido que tava. Tinha uma doença muito grave, que vivia numa casa de repouso, ele morreu. Não, foi muito estranha essa história. Foi uma coisa muito absurda. Um absurdo. E outro absurdo também era o par romântico dela com Tony Ramos, tipo, química zero. Eles não tinham química nenhuma. Até porque ela, embora na vida real Beth Faria seja uns 5, 6 anos mais velha que Tony Ramos, parece que é muito mais, né? Parece que é muito mais. Naquele momento parece que ela é uma mulher que quase chegando aos 40. E ele com 22, 23, assim, um rapaz. Apesar dele já ter 30 e pouco. Que aparecia bem parecido. Mas eles não tinham química, o personagem era muito chato também, né? João Vitor era muito chato. Meu Deus, que personagem chato. O Quinzinho era legal, mas João Vitor era muito chato. Mas o castigo do João Vitor por ser tão chato é terminar com a chata da Mira. Nossa, super chatos, se merece. Porque eles são muito chatos, os dois. Mas eu não sei como ele suporta ela também. Eu acho que ele é muito carente, né, João Vitor? Mas acho que é falta de opção. Mas voltando, personagens sem função. Há vários, praticamente vários. É o que você falou. O Saulo, na verdade, Dolores, a novela se reduz à história dos gêmeos, do Kim e da Marta e seus derivados. Só o que gira em torno daquilo. Todo o resto você pode jogar fora. O próprio romance entre Caê e Débora é uma bobagem. É um romance infantil praticamente. Embora eu adore os atores. Não, a gente gosta dos atores, eles são ótimos. A Débora é uma menina de 12 anos. Ela tem uma mentalidade de 12 anos, ela ri como uma criança de 12 anos, ela é insegura. O Caê infantil, quer dizer, é um romance juvenil demais para os atores que já tinham 18, 20 anos, Mas os atores maravilhosos, Laura Não, os atores Goulart, muito bons e tal. Que depois fizeram um romance para a novela Louco Amor, né? Apesar de haver um conflito, porque a mãe impedia o romance deles, também era uma coisa muito, né, vai e volta, que não fazia pegou, muito sentido. Não pegou. Então, resumindo, Baila Comigo poderia funcionar bem como uma minissérie. Porque aí ficava só na trama dos gêmeos, ou uma novela curta, como a gente tem hoje, essas novelas de 3, 4 meses, pra focar só na história dos gêmeos e tudo que tem a ver com aquilo, sem as histórias paralelas. Por exemplo, Otto e Letícia, são muitas horas de conversa sobre muitas o bolo. Muitas conversas sobre nada. Sobre o bolo, sobre os brinquedos que ele fazia. Aliás, Otto e Letícia tem mais cenas do que
vários personagens, vários atores mais importantes do que eles dentro da novela. É, mas... São muitas cenas, todo capítulo tem Otto e Letícia, todo capítulo tem Otto e Letícia pra nada, porque eles não têm conflito, no começo eles não têm trama. No começo eles não apareciam muito, né? Não, aí depois eles começam a aparecer... É. Outra trama truncada que eu lembrei é a impotência sexual do Plínio. Isso chegou a ser ensaiado lá no início da novela. E a Helena como que a Helena reclamava pra ele como uma mulher frustrada sexualmente. Exato. E o marido com aquela cara, né, que ele fazia. E aquela trama não andou, simplesmente ela sumiu da novela. Ela foi abandonada. Mas de certa forma, mas isso acho que é a censura que talvez, que ajudou, talvez, né? A censura tenha falado, não, esse tema não vai dar pra desenvolver. Esse agora, isso no final da novela ficou mais ou menos um pouco explicado, porque se falou que o Plínio, na verdade, é muito mais velho que a Helena. É, tipo, ele é mais de 20 anos mais velho que ela. Coisa que... Não, eu acho que o autor quis justamente, ou teve essa pretensão de discutir a sexualidade na terceira idade. Pode ser. Ele sendo representada por ele, pelo personagem. Depois, na novela Laços de Família, ele volta esse tema de uma forma um pouco cômica, que é aquele personagem Viriato. Que era marido da outra lá, que da Soraya Ravene, ela fazia fantasias sexuais para ver se ele voltava. Isso. Enfim. Outros personagens com tramas truncadas. Corina e Sandro. Alguém explica Corina. O que é Corina e Sandro? Alguém explica. Mas também os atores não ajudam, com todo respeito, mas a Teresa Sodré era meio xoxa, né? E o Carlos Gregório? Carlos Gregório também. O personagem Gregório é horroroso. Horrível. Aliás, o personagem Carlos Gregório, ele havia sido diagnosticado com bipolaridade lá no início da novela. E o tema foi absolutamente abandonado logo no início. É péssimo. A Teresa Sodré, com todo respeito a ela, como eu disse, pra mim ela só funcionou em uma novela, que foi Guerra dos Sexos. Que ela faz a lei da Maria. Ah, Locomotivas ela fazia. Ah, Locomotivas também. Agora em Água Viva, que ela também do Manuel Caco, que hoje falou do Manuel Caco, tem participação, ela já não tava tão boa, né? Que ela era manicure. É. A manicure que vai ter um caso com o José Lugosi. Mas é uma manicure que... Mas eu acho que era uma manicure que funcionou. É, porque ela tinha uma função de fazer fofoca. É, isso. Era uma ela que fala pra Lígia que a outra tava saindo mais exatamente. É, tudo bem. Tinha uma função. É. Mas eu acho que a Terezinha Sodré, como atriz, era uma boa... Outro personagem que eu não suportava era Mauro. Mauro e seu tema musical, a música do Calbi Peixoto, eu não suportava aquilo. Eu fui traído por você. Ai, não, para, Luffy. Covardemente. Mas é maravilhosa essa música, Calbi Peixoto. Ah, eu nunca seria escutável Augusto. uma outra coitada, mas essa desde o começo, tanto que o nome dela tá no final, né? Uma atriz que eu amo, já falecida, a Leina Crespi, não, Leina Francisco Chá. A Leina Crespi, que era amiga da Silvia, atriz também, uma personagem acho que ela era apenas uma escada, uma personagem orelha. É uma personagem, pra ficar ouvindo assim. Depois eles se encanaram dela e acharam outras orelhas. Mas ela não era pra ter história mesmo. Mas eu gosto da Leina Crespi, mas eu gosto dela. Mas aproveitar. Acho ela muito engraçada. Ela é muito engraçada. Ela tem uma figura, ela tem uma cara engraçada, ela olha muito engraçada. Assim. Tanto que ela depois foi muito aproveitada em novelas da sete cômicas. Sim, né? Cômicas. Novelas de Abreu. Guerra Vida, Guerra do Sexo. Mesmo Bebê a Bordo, ela era empregada do Olifontor, era muito engraçada. Mas tem uma cena muito engraçada do Baila Comigo, que ela tá na casa da Silvia, com um cabelo um pouco diferente, né? Esse cabelo loiro platinado. Daí acho que a Lúcia que entra e fala, ai, gostei do seu cabelo, fiz pra uma nova peça, teatro experimental. Então assim, foi ótimo esses diálogos, porque ela era uma atriz também, a Silvia era uma ex-atriz, né? Aliás, você não acha que Fernanda Montenegro também teve uma participação xoxa na novela? Nem tanto, eu diria que ela soube... Afinal, é Fernanda Montenegro, É Fernanda Montenegro, mas... ela impõe uma presença, ela impõe um respeito, mas a Silvia patinou um tempo. Não, eu acho que sim, mas eu acho que a culpa, claro, não é da atriz. Nunca é da atriz. É. Agora, eu acho que a Fernanda Montenegro soube se virar, ela falou, bom... A personagem tá meio assim, eu vou fazer alguma coisa. Nesse final dela, a despedida dela, ela teve umas boas cenas, entendeu? Mas no começo ela demorou. Não, acho que no começo e no final. Acho que no miolo. É, no meio. No miolo ela não servia pra nada. Bom, claro, todo mundo é um Montenegro, né? Isso não. E falando nisso, posso falar uma coisa que eu ia falar? Uma das coisas boas. Já vamos falar das coisas boas de Papai? Não. Ah, não. Não, ainda tem coisa ruim pra falar. Fala coisa não. Tá bom, vai lá. Um outro núcleo que naufragou dentro da novela é o do tal do restaurante natural. Ai, péssimo. O que era aquilo, gente? Péssimo. O que era flora e fauna na Jara Tureta e Fernanda Torres, sem função alguma na novela, caíram de paraquedas no meio da novela, tipo, não faziam nada.
Não tinha utilidade alguma. É, a gente sabe que o autor, desde o início, havia planejado colocar as personagens, só que houve um atraso na preparação dos cenários. Por isso que o casal demorou para chegar, o Jonas Mello e a Sueli Franco, e só depois as filhas vieram. Mas mesmo assim... Não, foi esquisitíssimo. E sabe o que eu acho engraçado? É que a novela, ela veio no rastro dessa questão da geração saúde do início dos anos 80, né? De academia, macrobiótica, alimentação natural. No entanto, aquele restaurante natural era uma coisa meio cômica, porque os personagens iam lá comer e olhavam para aquela comida fazendo uma cara de... É, quer dizer, parecia que o autor queria defender a comida natural, mas no fundo ele meio esculhambou. Ele meio que trollou, né? É, porque as pessoas iam lá, em vez de falar, nossa, que maravilha, elas ficavam... Não, mostrava comida, mostrava, ó, experimenta isso, que gostoso, só isso. É, não, foi bem bizarro. É muito estranho. E só para completar os defeitos de Baila Comigo, o que que era as visões da Cris? Tinha isso, né? Ela viu o Mauro, né? A amizade da Cris com o Mauro é uma coisa muito absurda também, porque não fazia sentido uma menina criar um laço de amizade tão forte com um homem muito mais velho. Um homem esquisito, alcoólatra. Ainda se fosse uma personagem que a gente soubesse, que sentisse a ausência de uma figura paterna, mas não, ela tinha um pai que era um homem bem mais velho, que era o personagem de Gilberto Martins. Que era outro personagem que desapareceu, que não tinha função nenhuma. Desde o começo esse personagem era muito esquisito. Mas assim, a amizade dela com o Mauro já não fazia muito sentido. Aí o Mauro morre, ela começa a ter visões do Mauro também. É uma coisa sem sentido. Mas chega de falar mal de Baila Comigo. Vamos falar bem de Baila Comigo. Mas é possível, mas eu acho que é mais rápido. Que Manoel Carlos não nos ouça. Será que ele tá assistindo? Oi, Maneco. Oi, Maneco. Não é nada pessoal, tá? Mas enfim, coisas boas. Uma das coisas que eu mais gosto de Baila Comigo é essa coisa que a gente ia falar sobre os atores principais desse núcleo do gêmeo serem atores mais velhos, atores maduros naquele momento. É verdade. Né? Então você pega Lilian Lemertz, Fernando Torres. Aliás, essa novela ela é muito incrível isso, porque não é uma novela cuja trama central se baseia num romance jovem. Exato. Não é um romance. São personagens. Na verdade, ela está falando do passado. Do romance que aconteceu no passado, mas das consequências no presente. Ela está falando de um trelelê entre vários personagens do passado e hoje eles estão maduros. Todos têm mais de 40 ou até 50, 60 anos. Então é o Plínio, é a Helena, é o Kim, a Marta, a Silvia, o Caio. Exato. E só. Esse núcleo desses seis atores, que eram grandes atores, todos. E aí chega então o Quinzinho, Quinzinho, Mira e Lúcia. Fim. Isso, que é o romance jovem, seria esse. Nunca agarrou de verdade. Na verdade, o mais interessante da novela são esses personagens mais velhos e suas frustrações amorosas. Exato. Porque ninguém foi feliz, né? Não, ninguém foi a Helena feliz. E o Kim ficaram juntos. Era todo mundo infeliz. É, a Marta gostava do Kim, mas ele não casou com ela por amor. A Silvia já era separada do Caio. O Caio era um psicopata, praticamente. O Kim era um boy lixo. A Helena era frustrada. O Plínio também, porque ele ficou, como o Kim falou no final, eu fiquei com o dinheiro e você ficou com a Helena. Ele ficou com a Helena, mas ele sabia que a Helena gostava mesmo era do Kim. Então eles eram frustrados, na verdade. Eram todos frustrados. Então era uma grande... A novela, o legal da novela era a lavação de roupa suja desses personagens. A novela, na verdade, é uma grande tragédia, né? A Helena é uma personagem de tragédia. De grega. Tragédia grega. A Helena é totalmente uma personagem teatral. Tanto é que a própria, ela é meio escolha de Sofia, né? Porque ela teve que escolher entre dois filhos. Exatamente. Você pegou um e pegou outro. Exatamente. Tanto que no final ela joga na cara do Quinzinho, né? Naquele dia que eles brigam, que ela fala, eu devia ter ficado com o outro. Exato. É, claro, essas cenas da Lilian Lemertz no final são maravilhosas. É. Olha, eu fiquei tão impressionado com a Lilian Lemertz que, tipo, Regina Duarte, Vera Fischer, Luciana Torlone, Thaís Araújo, Maite Proença, Julia Lemertz, esqueci alguém? Não, porque a Regina Duarte fez três, né? Todas elas são nada perto de Lilian Lemertz. Não representam nada. Os dramas dessas Helenas ficam tão pequenos perto da Helena, da Lilian Lemertz, que... Não, claro, os dramas sim. Mas é o que eu queria dizer, assim, defendendo um pouco... Claro que eu concordo com você. Diante do que a gente viu em Baila Comigo, sem dúvida, a Lilian Lemertz é a melhor Helena de todas as novelas do Manoel Carlos. A atriz e a personagem. Mas
Algumas Helenas foram legais também. Não, a Helena de Regina Duarte por Amor foi uma boa Helena. Eu gosto muito da Regina Duarte. A Vera Fischer em Laços Família foi uma grande Helena. Eu gosto muito da Regina Duarte em História de Amor também. Depois, eu acho que não, porque não, não. A Tolone em Mulheres Apaixonadas não vingou. Muito menos Thaís Araújo. E nem Julia Lemertz e nem Regina Duarte em Página da Vida. Porque a Regina Duarte em Página da Vida, como já era a terceira Helena, já tinha desgastado, né? A terceira Helena dela, né? E a Maite Proença, uma Helena média, né? Agora, a Lina Lemertz realmente maravilhosa, essa grande atriz, e vale lembrar da parceria de Lina Lemertz com Lídia Brondi. Porque nessa novela, elas são antagonistas e brigam. Uma fica madrasta da outra, digamos, sogra, né? Da madrasta sogra. Porque ela admira a casa do João Vitor. Na novela seguinte, das duas, elas são tia e sobrinha, né? Que é o Homem Proibido. Depois, em Final Feliz, mãe e filha. Com a Natália do Vale, que é a outra filha da Lívia. Então, reproduziu o triângulo feminino de Balas Comigo. E, finalmente, Roque Santeiro, de novo, Lilian Lemertz é mãe de Lídia, só que elas não contracenam, né? Porque a mãe tinha morrido no passado. E a gente sabe da amizade que existe entre as três, né? Entre as três atrizes. Ah, é verdade? Lilian Lemertz, Lídia Brondi e Natália do Vale se tornaram grandes amigas. Ah, isso eu não sabia. A partir de Eu sei que, recentemente, foi lançado um livro maravilhoso sobre a Lilian Lemertz. E onde a Lídia Brondi deu depoimento para esse livro, foi uma das raras vezes que a Lídia aceitou agora, nessa fase que ela está longe dos holofotes, né, dar entrevista para algum lugar. Então ela aceitou justamente porque gostava muito da Lídia. Sim. Agora, que a Natália também é amiga dela, não sabia. A Natália também era, sim. Eram as três inseparáveis. Tá vendo que maravilha? É. Infelizmente, não era mais possível um reencontro das três, já que a Lina Lemertz morreu alguns anos depois de Bala Comigo, 5 anos depois, né, mais ou menos. Foi, ela morreu em 86, eu 86. Acho. 85 para 86. Outra coisa interessante é que Bala Comigo, a primeira novela da Lina na Globo, né, ela vinha de vários papéis na TV Tupi. Sim. Aí, com a falência da Tupi, ela foi pra Band, onde ela chegou a fazer a novela Todo Poderoso, Poderoso, que diz que foi uma novela meio fracasso, né? Uma novela sobre exorcismo, uma novela péssima. E aí ela foi parar na Globo, onde ela fez vários papéis, né? Essas novelas que a gente citou, Partido Alto também, que a gente não falou das que ela fez, e depois acho que foi isso, né? Depois ela morreu. E também era a primeira novela da Fernanda Montenegro na Globo, né? Também. E ela ficou... E eu também aproveitava esses atores. Raul Cortez e Carlos Zara também eram da Tupi, só que tinham já, o Raul Cortez já tinha feito Água Viva na Globo e o outro, Carlos Zara, Pai-Herói. Pai-Herói fez Marina. E Marina. Mas de qualquer forma a novela aproveitava muito esses atores veteranos que vinham da Tupi também, a Beth Goulart, era a primeira novela dela na Globo. Não, ela fez Marina antes. Ela fez Marina? Também, ela e o Carlos Zara fizeram. Ah, então tá, mas de qualquer forma a primeira no horário nobre. É, uma das primeiras. E aí depois disso a Beth Goulart fez muitas coisas na Globo, depois foi para outras emissoras, hoje ela tá na Record. Né? Exato. Eu queria falar, já que a gente falou da Beth, queria falar do Lauro Corona, que também é um ator maravilhoso, né? Pelo menos eu sou muito fã dele. Sim. Tem gente que acha que ele foi apenas um rostinho bonito. Não, imagina, discordo, ele era um ótimo ator. Eu acho que comparando ele hoje com os galãs jovens que surgem... Não, ele era um ótimo ator. Ele dá de 10 a 0, né? Além de ser extremamente lindo. Fez papéis muito, muito bons, papéis em outros trabalhos. Fez Memórias de Gigolô, A Própria Vida Nova, Direito de Amar também era um papel muito bom. Ele é engraçado que ele é um ator que começou fazendo papel de garotões jovens, atuais, contemporâneos, e na fase final da carreira dele, ele virou um galã de novelas de época, né? E se deu muito bem com isso. Memórias do Gigolô, que era cômico, né? Se passava nos anos 20. Direito de Amar e Vida Nova, que você citou. Novelas que eram dos começos do século 20, né? Se passavam. E o Lauro tá maravilhoso nessa novela. Vale lembrar que o look dele, né? Esse look da barba, com o cabelo desgrenhado, ele usou na mesma época no filme O Sonho Não Acabou. Você viu esse filme? Não lembro. É? O Sonho Não Acabou, um filme muito bom, que foi rodado nessa época, tanto que o visual dele é o mesmo da novela, né? E que se passa em Brasília, né? É meio que um retrato dos adolescentes em Brasília. Lídia Brondi e Toblone também não estavam num filme nessa época? Beijo no Asfalto. Ah, elas são irmãs. Beijo no Asfalto. Exatamente. A Bala Comigo é logo depois que as duas tinham filmado Beijo no Asfalto, onde elas interpretam as irmãs Selminha e Dália, né? Que são irmãs que disputam o mesmo homem. Que no filme é a Nena Torraca, né? Um triângulo também improvável, né? Mas o filme era isso. E aí, logo depois desse filme, que é baseado em Nelson Rodrigues, né? Beijo no Asfalto. Aí, logo depois disso, elas foram fazer Baila Comigo. E o Lauro tava filmando Sonho Não Acabou, com a Lucélia Santos. Ele faz par com a Lucélia Santos no filme. Esse filme lançou também Miguel Falabella e Chico Dias, que eram completamente desconhecidos. Sim. E é um filme muito legal sobre jovens em Brasília, nesse começo dos anos 80, fim da ditadura militar e tal. E o Lauro, como todos sabem, também, como a Lilian Lemertz, depois de alguns anos faleceu, ele faleceu em 89, né? Sim, exato. E, então, Baila Comigo também é uma novela que tem muitos atores já falecidos também, né? Uma novela de quase 40 anos, quase 40 isso é inevitável. Anos, né? Inevitável, Mas, de qualquer forma, só para encerrar essa coisa dos atores, eu aplaudo esses atores veteranos
que todos deram show, Teresa Raquel, Raul Cortez. Teresa Raquel tinha um personagem maravilhoso. É muito engraçada a participação da Teresa Raquel, porque ela se especializou em megeras, né? Ricas. Ela fez ricas, megeras ricas. Então, a Chloe Ayala de O Astro, a Marta de Baila Comigo, a Renata Dumont de Louco Amor. E, no entanto, depois a Francesca de Próxima Sim, Vítima, depois a Aparecida, a Próxima Vítima. E ela nunca se repetia, ela sempre fazia era uma megera rica, um tipo diferente. A própria Rainha Valentina de Guerreiro Solano é uma megera rica. É uma megera rica, lógico. Então ela se especializou nessas megeras ricas, que são perversas, mas é exatamente, cada uma ela dá um tonzinho diferente. Um tonzinho diferente. A Marta, o grande destaque, o grande traço de personalidade da Marta, que eu acho, é que ela não é que ela seja uma megera, ela é uma pessoa muito carente, né? E louca, né? Louca, mas carente, extremamente carente. Carente de amor, carente de tudo, né? Ela é rica, ela é solitária. Ela é rica, mas ela é solitária, extremamente solitária. Eu acho que esse é o diferencial da Marta. As pessoas podem achar que a Marta tivesse sido caricata. Eu não acho que ela era caricata, não, apesar dela ter uns lances de umas gargalhadas e achar que ela era uma caricata. Mas a gargalhada é uma característica da Teresa Raquel. É uma característica da Teresa Raquel. Mas extrapola, sim, porque ela era. Porque era nonsense. Mas no caso de Baila Comigo, demarcava bem essa característica da personagem, que era uma personagem carente, que escondia uma solidão, né? E esses atores veteranos, que infelizmente todos já falecidos, com exceção da Fernanda Montenegro, a única que está viva, né? Todos deram show. Então, na verdade, é muito legal ver essa novela focada nesses atores maduros. Hoje não acontece isso, né? Talvez porque acha-se que o público jovem quer ver uma novela, então os personagens principais têm que ser jovens para ter uma identificação com quem está assistindo. É ruim isso, porque aí cai o nível de tudo, né? Então nessa época, Baila Comigo não tinha essa preocupação. Os atores principais que roubaram a cena dos gênios, da Lúcia, da Mira, são os veteranos. Pra mim, e também isso. Tivemos temos que falar que tem assim, a novela tem a sorte de ter Tony Ramos como protagonista principal, que é um ator muito acima da média, sempre foi um ator acima da média, desde muito jovem, né? O Quinzinho era um personagem incrível, e o ator, ele tem cenas maravilhosas com o Fernando Torres, com o William Lemmers, com o Raul Cortez. Eu acho que ele fez muito bem os gêmeos. Fez. É um trabalho interessante, porque geralmente quando a gente tem novela de gêmeos, sempre cai no maniqueísmo. Um é bom, outro é mau. Então fica, não que seja mais fácil, mas de certa forma facilita para o ator. Aí um é mau, outro é bom. Então, por exemplo, Mulheres de Areia, Paraíso Tropical, a própria outra novela do Manuel Carlos com os gêmeos, Viver a Vida. É assim, bom e mau. Então fica mais fácil para o ator, porque ele já sabe os cacoetes. No Baila Comigo não é assim, porque os dois são bons, não tem vilão. Só que eu acho então, como ele diferenciava? O bom do João Vitor eu acho que é um pouco caricato. Não, tudo bem. Um personagem, é um chato que meio irreal. É porque ele é quase... Ele é formal demais. Não, ele é muito... Ele é muito formal. Ele é quase uma formalidade que não existe. Ele é muito bonzinho. Ele é de uma formalidade que não existe. Uma formalidade que acho que extrapolou um pouco. Mas talvez eles tenham justificado isso porque o personagem tinha sido criado em Portugal. Então uma aristocracia europeia. Só tem gente formal em Portugal, amigos portugueses. O que vocês acham disso? Na verdade, nesse ponto, você tem razão. Porque no começo da novela, ele era mais rebelde. Lembra? Logo no começo, ele bate de frente com a Marta. Ele rejeita ela, tanto que ela fala. Meu Deus, depois de tudo que ela falou. Não, mas ele já rejeitava porque ela fala pra ele. Eu acho que ele me olhou atônito. Não, mas ela fala no primeiro dia, ela fala, você sempre me olhou diferente, mas sempre um olhar torto. Quer dizer, ele não gostava dela. Então eu acho que talvez se perdeu um pouco. Acho que o personagem tinha um pouco uma raz de rebeldia que talvez domesticou quando ele foi. Eu não sei, eu tinha ranço do João Vitor, desculpa. Não, tudo bem, só tô querendo falar de variáveis. Sim. Mas sim, Tony Ramos foi ótimo na novela. Quando eu falei que os veteranos roubaram a cena dos gêmeos, não é culpa dele, ele fez um bom trabalho. Sim, é que eu acho que pra mim a trama dos maduros se tornou mais interessante. Exato, era muito mais interessante. Eu quero saber o que a Helena pensa, o que o Plínio pensa. Exato. E aí eu me desinteressava, a Lia, eu não quero saber o que a Lia pensa, às vezes eu abandonava um pouco esses personagens. Mas eu acho que, você falou em Lia, eu acho que Cristiane Tolone fez muito bem a personagem dela. Fez muito bem. E a Natália do Vale também fez muito bem a personagem dela. E eu gostei muito, aí tá uma outra qualidade da novela, eu gostei do desfecho que ele deu pra Lia, que a Lia se liberta daquela questão da mulher que não tem formação profissional,
que quer se casar a todo custo, constituir família, ela se liberta disso, ela fica independente, porque ela era muito dependente do amor que ela tinha pelo Saulo. Ela era ciumenta. Sendo que no começo da novela ela era independente, ela morava sozinha, ela tinha um trabalho. Exato. Aí quando ela começa o Saulo, parece que ela regride, ela vira uma Amélia. Exato. Então foi legal ela depois voltar atrás e falar, eu não vou ser Amélia. E a Dolores é que é Amélia. É, exatamente. Ali, e a mãe dela que abre os olhos pra ela. A Helena que tem um papo com ela. Vale falar que a Helena talvez seja a primeira personagem feminista das novelas. Não, porque teve uma mulher antes. Ah, é, mas uma mulher era série. Okay, né? Série a Júlia também, de Dancing Days, que a gente podia falar. A Jeanette Claire colocava umas personagens. Ah, não, mas as mocinhas da Jeanette Claire não eram feministas. Não, eu não tô falando de mocinhas. Porque elas eram casadoras. Não, eu tô falando de Ana Preta, tô falando de Maria Faz Favor. Eu tô falando dessas. Tá. Entendeu? Tá. Ah, Lili, sim, de O Astro. É verdade, é verdade. A própria Lucinha de Pecado Capital, é verdade. Não é uma mocinha de você tem razão. É. E a própria Fernanda Selva de Pedra na fase inicial. É que depois ela enlouquece, né? Mas na fase inicial ela era uma mulher. Okay. Mas ela era rica, mas isso dava pra ela um direito a ser feminista. Mas de qualquer forma. A Jeanette Claire sempre colocava uma mulher real, né? Dentro das suas novelas. Que contrapunha a mocinha chata e casadoira. É como no caso de a herói, Ana Preta, versus Karina. Ou. Mas no Astro também, a Dinis Fati também era meio. Era rebelde também, a mãe. É, ela era uma mulher independente. Uma mulher independente. Né? A era uma mulher independente. Tanto que no final também ela tem a chance de ficar com o Herculano e a Mila fala: não, não quero, não sei, tchau, vou embora. Quero isso pra minha vida. É maravilhosa essa cena. Entra no táxi pra Herculano. É, exatamente. E vai embora. Exatamente. Tipo, não quero isso. É bem isso. É, então ali, assim, você tem razão. Ali é uma personagem que valeu a pena no final por conta dessa transformação, né? É. Assim como a Helena. Que mais? A Helena é maravilhosa. Que mais? Vamos. Gente, eu vou sentir muita saudade da Helena, é verdade. Helena. Eu vi a novela, vi todos os capítulos, percebi que a novela teve muitos problemas, muitos personagens sem função, muita enrolação, mas no entanto eu gostei demais de Baila Comigo e gostei demais de tudo que a gente comentou das qualidades dessa trama central, desses personagens maduros, desses dramas pesados. Eu gosto desses dramas pesados, eu prefiro. Eu gosto. Então eu mas acho que é porque a gente está mais velho? Sei. Eu vejo muita gente reclamando também na internet, né? Que acha a novela chatíssima, que acha a novela arrastada. É o ritmo, que acha a pior Helena de. Vocês falaram isso? Já ouvi isso. Mas esse povo tá maluco, gente. Mas aí são visões diferentes. Não, mas é porque qualquer pessoa com bom senso. A Helena do Baila Comigo não pode ser a pior. Você pode até achar que não é a melhor, mas a pior não é, gente. Tem gente que acha. Basta ver a da filha da Lilian. Mas são pessoas que não conseguiram acompanhar a novela, porque não entendem que o ritmo da novela, o ritmo da televisão era outro. Ah, mas então elas não podem falar isso. Elas têm que falar. Eu acho que não é porque eu não acompanhei. Enfim, tudo bem. Mas o que eu ia falar era que você tava falando sabe o que seria legal agora? Alguém, essas pessoas loucas na internet, fazerem aqueles resumos, sabe? Só pegar, igual fizeram com a Nazaré, que você vai no YouTube, só tem a Nazaré, só tem as cenas da Nazaré, da Senhora do Chino. Podiam fazer isso com a Helena, que a gente vê só a Helena. Não é assim, incrível? Não, eu devia fazer isso com a trama central, né? Ah, e Helena, minha novela, editar a novela só com esses personagens da trama central. Mais velho. E tirar Otto e Letícia, que eu não aguento mais Otto e Letícia. Tirar Joana, Saulo, Dolores, Mauro. Tira tudo, e fica só. Paula, Guilherme. Fica só com os tiozinhos e Caim, da novela. E Débora, e Ondina, e. Ondina, Corina, e Sandro. Ondina é de Francisco. Ah, ela chama Ondina? Nem lembrava. Aliás, esse núcleo da academia não funcionou também. Academia. Mas enfim, o que fica pra história é isso. Baila Comigo. Ah, esqueci de falar que foi lançado o CD da trilha nacional de Baila Comigo, né? A gente falou dos vinis, mas pra quem quiser o CD, que também já é uma coisa ultrapassada. Temos o vinil de Baila Comigo. Temos os vinis de Baila Comigo. Quem quiser, não adianta pedir, são meus. Não, mas esses discos hoje são encontráveis. São, sebo, nossa, Mercado aqui, Livre. Ó, em sebo, no centro de São Paulo, tem a rodo. 5, 10, 15 reais, 20, tudo bem, mas é muito barato. E são trilhas boas, né? Agora, em bom estado, como o meu, só o meu mesmo, tá? Enfim, gente, era esse recado que a gente queria dar. Vai deixar saudades para uns e para outros não, mas isso é normal em todas as novelas do Viva, porque né, não se pode agradar a todos. Luffy, a gente precisa fazer outras dessas conversas fazendo balanço de novela. Pena que agora eu vou tirar férias do Viva, porque eu não tô a fim de ver o Cravo e a Rosa, Terra Nostra e Porto dos Milagres. Vou ficar 6 meses sem ver novela. Eu também não vou ver essas novelas do Viva, porque essas reprises realmente não me interessam, com todo respeito, mas é que eu só me interesso por novelas que são do século XX. Com todo respeito, Viva. Eu só me interesso por século
século 20. É do século 21, eu já não quero ver. É. Então as atuais são todas, né? Da virada do século, do começo do século 21. Então eu não vou ver. Vou aproveitar para assistir algumas das minhas novelas antigas que eu tenho no estoque. Reprise da Guerra dos Sexos, Jogo da Vida, Final Feliz, Sétimo Tropical. Sentido, Elas por Elas, O Astro, Duas Vidas, a lista Gabriela, seria infindável. A lista é infindável. Marron Glacé. Tem por que trazer novelas de 2000 para cá. Transas e Caretas. Transas e Caretas. É, eu vou aproveitar para falar uma coisa. Sabe o que eu queria falar? Eu queria falar, dar uma dica. Amor. Às vezes, corpo a corpo. Às vezes as pessoas, eu acho que o Viva, com todo respeito aos executivos do Viva, mas assim, talvez a mentalidade seja, vamos exibir, vamos reprisar só os grandes sucessos. Não, por que não pegar uma novela que de repente não o agradou é na nosso. Época e dar uma outra Super chance? Manuela, nunca legal. Não, mas essas aí não existem mais, já queimaram os incêndios. Mas assim, Transas e Caretas é uma novela ambígua, porque não fez exatamente um super sucesso, mas ela tem tudo a ver, porque ela discutia exatamente o novo e o velho, né? O antigo, que era o irmão lá do Reginaldo Faria, que era o irmão arcaico, com o cibernético, que era o José Wilker, já falando de computadores, é super atual. Então Transas e Caretas é esse embate entre o velho e o novo, entre a tecnologia Roda de Fogo. Teria tudo a ver, Roda de Fogo, que eles anunciaram várias vezes. Bambolê, uma novela honesta. Uma novela honesta. Honesta é feio arrumadinho. É, né? É uma novela honesta, Bambolê, né? Ou então. De amar, meu. Ou mesmo Locomotivas, mesmo, que eles sempre nossa, falaram. Locomotivas, Te Contei. Bom, enfim, qualquer uma dessas do Caetano. Do Cassiano Gabus Mendes, da novela 7. Do Caetano Gabus Mendes, ó, já tô gaga aqui. Mas enfim gente, essas novelas. Obrigado por ter chegado até aqui, por ter aguentado, e vamos ver se a gente faz mais desses... É, a gente promete pro Viva, ó, na verdade, internauta, se vocês gostaram do nosso papo e querem ver de novo essa dupla Luffy, Nilson e Luffy, peçam para o Viva revisar Luffy novelas no Filson. Peçam pro Viva reprisar essas novelas arcaicas, que aí a gente volta pra comentá-las. É isso aí. Aí é que eles não vão falar, não, pelo amor de Deus, essa dupla não, vamos reprisar só novelas do século XXI. Enfim, gente. Enfim, gente, obrigado pela paciência. Até a próxima, beijo. Tchau. Tchau.